golzinho aqui, né, no elevador, ano 2019, 2020, com barulho, né, chiado estranho. O cliente já tinha substituído correia dentada há um ano atrás. Detalhe, esse barulho já tinha mais de um ano. Removemos as correias de fora, funcionamos o carro, só apareceu o barulho com carro frio. Carro frio na primeira partida, logo após alguns segundos, o barulho parava. Preste atenção aqui na bomba d'água, ó. O barulho já ficou mais baixo, tá vendo? Mas vai dar pra vocês ouvirem. Ó. Sentido anti-horário não faz, só sentido horário, ó. Com o peso da correia, esse barulho aumenta. Diagnóstico concluído, faz a substituição da mesma, né? Já verificar aqui sistema de correia dentada e tensor, ver se vai validar se tá ok ou não. Partiu pro abraço.